Diga seu nome agora. Seu nome indígena. Meu nome é Edson. Anthony. Minhoca de Chocó. Minhoca de Chocó. Sabuca. Oi, Heia. Oi, Heia. Heia. Oi, Heia. Sabemos também que vocês não estão apoiando só a causa dos povos Cariri Chocó, e sim todo o povo, os povos indígenas do nosso universo, tá? Então quero agradecer em nome de todo o nosso povo, tá? E que peço nesse momento a vocês que por onde vocês andarem, leve tudo isso que vocês vivenciaram, que vocês viram, que vocês sentiram no coração de vocês. Essa missão desse povo, palhaço em rebeldia, trouxe alegria para nós. E com certeza vamos levando também muita alegria. E por onde ele passar por esse mundo inteiro, ele vai levar a nossa energia também de guerreiros, lutadores, de força, de coragem e de verdade. Teremos que fazer um trabalho urgente de conscientização para vencer essa luta por as nossas terras e demais lutas que não vai parar de vir. Muito obrigado, família. É de uma grande felicidade e amor estar com vocês, porque não tem humanidade possível sem os povos indígenas. E não tem povos indígenas sem a terra. Por isso sabemos que vocês vão ganhar esta luta pela sua terra, pela terra dos Cariri Chocó. ¡Viva la tierra de los Cariri Chocó! ¡Viva! ¡Viva!